Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Vamos Jogar Giant Citizen Kabuto aqui para a de clássicos. Meu nome é Englendor. E essa cena é muito legal de rever, não vou mentir, é bem divertida. Tá, Horn Wielding Reaper Guards e User Rocket Launcher. Tá, All Three Guard Launchers. Bom, eu já tinha visto que botão faz o quê. Então deixa eu trocar minhas armas. Eu não sei se é uma boa ideia eu tirar minha metralhadora, mas não dá pra jogar minha pistolinha fora. Então vou ficar com o RPG e o Rocket Launcher, que é um segundo Rocket Launcher. Rocket Launchers. Você nunca pode ter demais deles. Eu não sei o que é aquilo, mas atirem neles. Atirem naquilo, rapazes. E explodiu. Ótimo. Não vou mentir que a explosão é muito maneira, os milhões de pedaços voando são bem divertidos de ver. E uma coisa que eu tenho que avisar, no episódio de hoje eu não faço a menor ideia do que vamos ter de conteúdo, porque de novo eu não conheço esse jogo e cada vez mais ele tá me surpreendendo. Mas ao mesmo tempo o que eu preciso avisar é o seguinte. Eu não vou legendar o episódio de hoje, porque ou eu legendo o episódio ou não temos episódio hoje. Eu realmente preciso sair muito em breve, então não vai sobrar tempo. Aquilo é uma lojinha? É uma lojinha que eu tinha visto uma barra de vida. Aí eu. Tá bom, né? O que é aquilo? Aquilo é um verme. Morreu. Então é isso. É isso que eu tenho a avisar para vós. Eu posso trocar essa arma? Não, não posso. Ah, a Postal Girl me falou de uma técnica muito maneira de que eu posso jogar minhas armas no chão e pegar outra na lojinha, vir até onde está a minha arma e pegar um pouco a mais de munição. O que eu agradeço é muito, muito feliz saber disso. Porque assim eu já saio com mais munição. Não saio com o dobro, mas pelo menos metade a mais já ajuda. Atirem nele, rapazes! Pronto. Aí é que tá, uma coisa mais técnica, mais interna que eu preciso dizer. Mas eu acho que vale a pena comentar sobre isso, porque é uma coisa que eu ando sentindo desse jogo, que não é ruim, mas não é bom. É mais aquela coisa para se tomar cuidado. Eu não tenho gravado reservas para o Kabuto, porque, uma surpresa legal toda vez que eu vou gravar, então, tipo, uau! É coisa que se eu for gravar reserva, não vai sair tão interessante ou tão divertido. Mas também tem a seguinte questão. Como o Kabuto é um jogo de PS2, estranhamente na era do PS2 haviam muitos jogos em que eles eram incríveis nas duas primeiras horas. Aí depois eles ficavam meio maçantes. Do tipo, nossa, é o melhor jogo da vida! 2 horas. 2 horas depois é tipo, nhê. Não é um jogo ruim, mas. Nhê. Sabe? Então. Eu acho que pode correr esse risco, sabe? De, tipo, ele ficar meio tedioso de jogar. Até agora ele tá muito divertido. Então não reclamo nem um pouco. Mas é bom avisar de. Pô. Tá, a explosão é bem maneira. Tá. Realmente a explosão é bem maneira. Com licença, eu quero isso. Munição de mísseis. Estranhamente eu vejo isso em muitos jogos da era do PS2 em específico. Nem tanto. Jogos modernos também, mas jogos do PS2 mais ainda. Bom, eu tomei na jabiraca, então vamos voltar até mais ou menos onde eu estava. Bom, acho que eu voltei mais ou menos até onde estava e esse missile launcher é realmente muito forte. Adoro isso. Also, meu gato também veio dar oi, porque o Merlin não se contenta por começar a gravar. Ele precisa vir e miar e tipo, me dá atenção! Sendo que eu fiz carinho nele e nem a.
nem a 5 minutos. E ali eu quero atenção. Eu sei, eu te amo. Eu te amo, gatoujo. Oi, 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 gostoso. Bom, é melhor eu já ir me recuperar lá na lojinha e recuperar munições, etc. É isso aí. E assim, eu não faço a menor ideia do porquê eu sinto isso em jogos de PS2, em específico, do tipo, ah, nossa, melhor jogo da vida. Aí, de repente, nhê. Não, não é tanto assim. É, tipo, é bom, ele não deixa de ser bom, mas é para que aquela empolgação, sabe? E jogos modernos, tem acho que jogos modernos eu só chato desde o começo. Então jogos modernos eu, nossa, é muito bom e de repente fica chato, porque você descobre coisas que, putz, o começo foi bom, o prosseguimento nem tanto. Vou dar um exemplo que é o Story of Seasons, o Pioneers of Olivetown, recentemente, que eu ando jogando. É um jogo muito bonitinho de fazer, né? É um jogo muito amável, é um jogo muito daorinha. Só que ele tem. Extremamente eu vou reclamar de uma coisa que todos os jogos de fazenda fazem. Mas que no caso do Pioneers é o grind. Que. Eu vou comparar com Stardew Valley. Eu não sei quantas pessoas jogam jogos de fazenda, mas imagina o seguinte. É, nesse tipo de jogos você tem ferramentas para ajudar a fazer sua fazenda prosperar, né? O Stardew Valley tem quatro principais. Você tem uma enxada, você tem um baldinho para poder regar as coisas, machado e picareta. Beleza. Com o machado você corta as árvores, com a picareta você. Caralho, cara, o sniper não tava acertando, sério. Com a picareta você quebra pedras e minérios que você vai precisar, e com a enxada você ara a terra. Perfeito. É bastante auto-explicativo. Para evoluir essas coisas você precisa de alguns minérios e uma quantidade de dinheiro e esperar dias lá no ferreiro. 2 dias para cada ferramenta que você for evoluir. Você não pode evoluir várias ferramentas de uma vez, você só pode evoluir uma por vez. Então você pensa, porra, é um bagulho grind, né, em que você tem que ficar esperando e. Dependendo do ferreiro, tal, você tem que ter planejamento, porque dependendo da ferramenta que você colocar no ferreiro, você não vai poder utilizar ela durante 2 dias, etc, etc, etc. Sim, tudo isso é verdade. Mas são só quatro ferramentas. O Story of Seasons, ele tem oito, que todas elas são evoluídas no ferreiro. A diferença é, uma vez que você chega no ferreiro com os materiais e mande evoluir, ele evolui a ferramenta na hora. Aí você pensa, ah, então beleza, né? Mais fácil ainda. Eu não preciso pensar. É, mas são oito ferramentas. São o fucking dobro. Então você precisa de o dobro de vários materiais, de dinheiro. E chega uma hora que começa a ficar muito caro o desenvolvimento das ferramentas. As oito ferramentas que você tem no caso são enxada, baldinho, vara de pescar, martelo, machado, foice, baldinho, um balde para tirar a água da sua fazenda, acabar com as poças. E a máquina fotográfica, mas a máquina fotográfica não conta. Talvez eu esteja esquecendo de uma, mas o seu tool bag, né, que é a parte das ferramentas, tem 9 slots. Aí você, putz, que BO, né? É trabalhoso, sim. E o problema? Você tem 4 níveis de evolução de ferramenta, né? Você tem de ferro, prata, ouro e oricalcum no Story of Seasons. No Stardew Valley você tem cobre, ferro, ouro e iridium. Também são quatro. É você, tá, beleza. Não tem muita diferença ao que tudo indica. Mas de novo, você tem o dobro de ferramentas. E o que é pior, para você chegar no nível oricalcum no Story of Seasons. Do nível ouro pro nível oricalcum, você tem que desembolsar 150k de gold nas suas ferramentas. Vezes 8.
No Stardew Valley são 25 o último nível, vezes 4. Você tem 100k de gold no Stardew Valley pra 1 milhão e 200! No Story of Seasons. Porra, cara, isso é grind pra porra. É muito, muito dinheiro. Não é fácil você conseguir aquilo. Nem os materiais. Porque se você precisa de 8 materiais, você precisa de pelo menos 40 barras de Oricalcon. E Oricalcon é difícil de pegar. Sério. Bem difícil. Então eu. Putz, eu tava amando o jogo no começo, assim. Ele é muito bonitinho. Estilo de arte de Story of Seasons. Que é o sucessor adequado do Harvest Moon mesmo. Porque o Harvest Moon foi. Ah, tretas de direitos autorais com a Natsumi Inc., basicamente. Entre a Marvelous e a Natsumi Inc. Em resumo, é isso. Mas o Story of Seasons é o sucessor de fato e de direito do Harvest Moon. É só uma pena que ele não conseguiu continuar com o nome Harvest Moon. Você tem esse problema de. Putz, cara. É muito trampo, é muita treta, é muito grind pra uma coisa que. Beleza, é um joguinho de fazenda, é pra você demorar, é pra você fazer bastante coisa. É pra você passar bastante tempo nele. O problema da maioria desses jogos, ele não te incentiva a você passar do segundo ano. Porque, tipo, você quer fazer tudo no primeiro ano se você já sabe o que está fazendo. Então, você chega no ano 2 já tá meio chato. Já tá tipo, de novo, tudo a mesma coisa, mais uma vez, blá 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 blá. Ele cansa, sabe? Infelizmente ele vai perdendo a novidade. Ou não pra mim, porque eu sou um degenerado que fica tipo, yes, fazenda! Eu fico 5 anos na fazenda até ela ficar do meu jeito. E uma coisa também que eu infelizmente não gostei no Story of Seasons. O Pioneers of Olivetown. E de novo eu vou fazer uma comparação com o Stardew Valley, porque o Stardew Valley ele é bastante acessível a todo mundo que quiser jogar. Sério, ele custa barato, tem muita coisa para fazer, a maioria dos PCs consegue rodar razoavelmente de boas. Então, nossa, esses inimigos estão muito estranhos. Então, beleza. Só que a treta é a qualidade de vida. No Stardew Valley você pode simplesmente apertar alguns botões e você vai fazer ações contínuas. Ah, como assim, Owen? Por exemplo, quando você vai colher as coisas da sua fazenda, você aperta um botão no Stardew Valley, vai andando e o seu bonequinho vai ficar colhendo as coisas, contanto que tenha algo no caminho para colher. Bacana, perfeito. No Story of Seasons isso não é uma opção. Você tem que apertar o botão todas as vezes para colher algo novo, porque ele não entende uma coisa contínua. Aí eu, pô, esse meio trash, eu ter que ficar apertando o botão todas as vezes. Né? Meio trash, eu ter que para cada coisa que eu queira tirar do meio do caminho, porque você pode ir customizando a sua fazenda. Você tem que ficar apertando um botão, você não pode simplesmente usar uma ferramenta para poder mexer nas coisas, sabe? Então, Story of Seasons foi desse jeito pra mim. Eu joguei 12 horas, não é tão bom assim. É que, de novo, eu sou o degenerado da fazenda, então. Tipo, caralho, 12 horas de Story of Seasons. Aí, tipo, ele tem uns problemas. Isso vai ser complicado de lidar quanto mais eu ficar jogando. Deixa eu tirar aquela barracks do meio do caminho, porque senão estou muito lascado. Amigão, sai da frente. Tá. E, de novo, por que eu acho que o Giants, ele vai ter o mesmo problema dos jogos de PS2? Porque por mais que eu esteja me divertindo a porra batendo em tudo que se mexe,
Tem muita coisa que se mexe e me dá muito dano. E eu não tenho o que fazer em relação a isso. Né, minhas estratégias habituais de TPS e FPS não estão funcionando. Logo, eu tenho que fazer muita volta pra só matar todo mundo, como deveria. O que tá faltando, na verdade, é drop de HP. Se tivesse mais drop de HP, eu ficaria tão feliz. Resolveria tanto os meus problemas. Esse Reaper, mano. Tá. Eu vou lançar um míssil nesse cara. Eu vou lançar um míssil ali. Mano, como assim? A área de efeito não... Tá, isso foi mentiroso. Isso foi bastante mentiroso. Mentiroso e caluniador. Isso também resolve meu problema, eu fico feliz. Tem mais alguma lojinha por aqui? Mais mísseis. Tá bom, mísseis estão resolvendo. É, viva a Shotgun precisa desse jogo. Tem mais alguma coisa que eu preciso fazer daqui? Ei! Tá bom! Tá bom! Tá bom! Tá bom! Tá bom! Eu saio. Não tem problema não. Ok, vamos atirar à distância porque... Agora eu legitimamente fiquei preocupado e com medo e eu não quero recomeçar essa missão de novo. Oh, que arma muito louca é essa? Eu quero. Parece ser um lança-mísseis ainda mais mísseis. Eu gosto de lança-mísseis ainda mais mísseis. Get to the lift! Tá bom. To the gift shop. Só isso? Tá bom. Pelo menos... É um lança-mísseis ainda mais mísseis. Nada então melhor que um... Tá, porra, eu já estou quase morto. De novo. Vai. É, tá ligado... É basicamente o seguinte. Ó, Owen, tá ligado o dano em área que você estava dando nos inimigos? Pois então, eles podem dar o mesmo dano em área em você. Uau! Área de efeito monstro, não vou mentir. É bem forte. Tá, por isso que o objetivo é tão simples e tão... Ah, pega o elevador, vá pra lojinha. Ok. Eu estou assustado. Mas eu tô gostando que o joguinho não tá de trollagem comigo. Ele tá só... Cara... Eu sou difícil, se vira. Tá bom. Eu posso aceitar isso. O bom é que também, até o momento, não teve mais cutscenes pra... Ah, pra eu poder legendar. Então talvez eu possa fazer um episódio que vocês não vão perder muita coisa mesmo. Eu acho isso agradável. Caramba, esse elevador é... Deixa eu adivinhar, vai ter uma surpresa bem desagradável aqui em cima, não? Não. Tá. Nice teamwork, lads. Here, look at this. I've created a new bomb which will destroy the doors to the prison where they should be holding Timmy. Come on, give me a hand, Reg. It's called a pop-up bomb. And I've made it extra light, so you'll be able to move around easily attached to your back. Dick Whittington prison. Dick Whittington. Strongest of their kind. Listen, my boys. If you set off the pop-up bomb right by those doors, you'll be able to get inside and free Timmy. And believe me, Tim's spying ability will come in handy when you go up against the Sea Reaper spells. Oh, no, wait, wait, hang on, hang on. No one said anything about fighting Sea Reapers. Fred is right. Weapons are one thing, but spells and magic?
No way. Besides, we're supposed to be a planet Majorca right now. Ah, shut it! Come on, where's your spirit, lads? I mean, bloody hell, all we'd be doing at planet Majorca right now is lying in the sun, sipping G&Ts and talking to the Majorcan ladies. Well, he should probably learn to look after himself. Hey, maybe I could come along on your trip. What you say, Reg? Is it far from here? Gostei do Vorjoise. Look, we've got a job to do. Majorca can wait. Bye. Yes, yes, of course. Tim is in danger. Go on. Take out the doors to the prison. Okay. Tá. Check the shop for extra pop-up bomb. Eu acho que vai ser necessário, mas na moral, eu vou ter que parar o episódio aqui hoje. Senão, de novo, não temos episódio hoje. Deixa eu adivinhar. Não, é extra light mesmo. Uau! Legal que eu não enxergo a bomba. Ok, ela explode exatamente como eu pensei que ela explodiria. Perfeito. É, eu vejo vocês no próximo episódio. Esse jogo tá bom. Mas de novo, tomem pausas, é feliz, porque jogo de PS2. É isso aí, falou, até o próximo episódio, gente. Fui.